Você sabe o que, que são as curvas A, B e C dentro do teu negócio, né? A famosa curva ABC. E ao mesmo tempo, como gerir todo esse estoque vendendo em multicanais, etc. É disso que a gente vai falar um pouquinho nesse vídeo, qual que é a importância de tudo isso. Eu sou Alexandre Nogressio, fundador da Universidade Marketplace, a maior empresa de consultoria para vendas em marketplace de toda a América Latina. E se você não está inscrito no nosso canal, clique aqui no inscrever-se e ativa o sininho para você receber os nossos vídeos e conteúdos novos, porque o YouTube não entrega para todo mundo, infelizmente. Então, vamos lá. Vamos lá, quando a gente fala de curva ABC, se você pegar tudo que você vendeu em faturamento, você pegar aqui dos seus produtos, ordenar os produtos do que mais faturou para o que menos faturou, aqui no final você vai ter 100% do seu faturamento, certo? Quando você vier descendo, quando você chegar em 80% do teu faturamento, então, por exemplo, você vendeu 100 mil reais, redondo. Quando você chegar ali nos faturamentos somados que deram 80 mil, aqueles itens compõem a sua curva A. Quando você descer mais um pouquinho, né, de 80.001 até 94.999, nesse caso, seria até 95% ali no final, você vai ter a tua curva B, né? Então representa 15% ali do teu faturamento da parte de baixo já. E 5% final, a tua curva C de produtos. Para que que você usa isso, né? E por que que eu uso 3, tá? A gente trabalha com curva ABC de produto, são os itens individuais, o carrinho, o porta-caneta, o carregador, o celular. Então isso aqui é uma curva de produto, você vai usar ela para fazer compras no seu fornecedor, beleza? E aí eu trabalho com a curva de anúncio, o celular mais o carregador, tá? O celular mais o carrinho, fui lá e criei um kit desse carrinho aqui dentro. Por que que eu trabalho analisando o anúncio? Porque na curva ABC de anúncio, é o que eu vou usar para fazer estratégias nos marketplaces, para melhorar o meu ads, envios do fulfillment, promoções, análise do meu negócio no marketplace específico. Eu vou olhar a curva de anúncio, que é como aquele anúncio é vendido, que pode ser com mais produtos, com menos produtos e etc, tá? Pode ser 5 unidades do copo verde. Quando eu for comprar, a cada venda dali vai contar como 5 para mim, para eu comprar o copo verde. Mas, quando eu for analisar o desempenho, eu sei que o anúncio de 5 copos juntos é o que performa. Então, eu não vou fazer ads no copo individual. E a gente também trabalha com curva ABC de canais, que é algo que a gente bate muito dentro do alta performance, que é e da consultoria também, né? Alta performance, treinamento, ou a consultoria é onde a gente atende as empresas diretamente, né? Individualmente. Esse é um ponto muito importante, porque o canal que você mais vende, você tem que ir dividindo isso, lógico, mas principalmente você tem que ter muita ciência e certeza de quem faz o teu resultado. Porque se esse canal perder tração, você pode quebrar o teu negócio. Então é muito mais fácil você crescer um canal que você já é forte do que você começar um canal do zero. Então é importante dentro da tua estratégia. A curva ABC, ela vai nortear o teu negócio, ela vai te mostrar exatamente onde está a maior fatia e o que é mais importante. E se você errar, a maior causa de queda no faturamento, ou é furo na curva A, ou é falta de reposição no estoque na curva A, no fulfillment, ou é você não tirar um ads de um produto de curva A, ele sair de promoção se você estava usando e você não repor, é você não cuidar e um concorrente aplicar algo diferente e ele conseguir te engolir. Então a maior parte dos problemas estão nessa curva A. Essa curva A, ela não deve, tá? Não tô dizendo que ela não possa ser ou que ela não ser, mas ela não deve ser gigante. A gente já viu casos que mais de 2 mil produtos, 3 mil produtos compunham uma curva A. Então significa que a pessoa estava vendendo unidades muito picadinhas de vários produtos. E para ela ter aquele mesmo faturamento, ou 80% daquele faturamento médio que ela tinha, ela precisava ter mais de 3 mil variações de produtos, né? De tipos de produtos diferentes, SKUs diferentes dentro do negócio. Isso não é saudável para o teu negócio. Você vai ter que fazer uma gestão muito grande, dinheiro muito grande empatado de estoque. Mas ao mesmo tempo, você ter uma curva A também de um produto só é super perigoso. Se esse produto for proibido de ser vendido, se esse produto acabar, se esse produto não for mais fabricado, se você tiver um problema com um lote de um produto, você tende a zerar o seu faturamento de uma forma muito rápida. Então a curva ABC, ela norteia tudo na tua vida, se você tá no teu objetivo, se você não tá, é muito importante para guiar o teu negócio nesse sentido. E quando a gente fala da gestão de estoque, né, como eu já falei ali, como é que você vai gerir o estoque para fazer a compra, o ponto principal para você estar integrado, isso aqui é bem rápido, porque para você estar integrado em mais do que um canal, em mais do que uma conta, a única forma hoje são usando ferramentas como hubs e ERPs integradores, porque eles conseguem controlar o estoque de mais do que um anúncio ao mesmo tempo, de mais do que uma conta ao mesmo tempo, de mais do que um marketing
marketplace de venda ao mesmo tempo. Não existe como, né? Ah, vou fazer um Mercado Livre e conversar com o Magalu diretamente. Eles não têm o mínimo interesse que isso aconteça. Então você tem que usar uma ferramenta que é chamada de Hub no meio desse caminho. Tá? Agora, ponto mais importante. Você sabia? Ou você sabe qual é a tua curva? Tá na ponta do lápis isso daqui? Ponto importante também. Você consegue, na curva A do teu concorrente, achar a oportunidade que você não tinha imaginado que era uma oportunidade. Então, fica ligado nisso, porque tem muita coisa para se fazer com a tua curva A, com a curva A do teu concorrente, com a curva A do canal que você vende. Isso é muito importante para o seu negócio. Se você quiser entender, né, como que a gente pode ajudar e como que você pode caminhar ao lado, junto com a gente, na maior consultoria em toda a América Latina, com mais de 286 empresas nesse exato momento estão sendo atendidas, em mais de 1.000 horas de atendimento no último mês e mais de 2,5 bilhões de faturamento gerenciado anualmente na nossa consultoria. Aqui embaixo eu vou deixar um link, coloca o teu telefone, a nossa equipe vai entrar em contato com você e vai entender como é que a gente pode fazer o teu negócio alavancar, crescer, ter o melhor ano de toda a tua história vendendo nos marketplaces. Então, clica aqui embaixo, vem com a gente, um grande abraço e até mais.